Brasil, agora é a presença de todos. A gente vai dar início a essa sessão temática que vai tratar do regulamento de qualidade da ANATEL. E eu pediria para chegar à minha mesa, o Nino Pasquale, a Amélia, por favor, Alves, o Deu Borges. Bem, os trabalhos aqui vão ser divididos em três apresentações de 20 minutos para cada palestrante. Depois a gente vai ter uma sessão de perguntas e respostas. O nosso tempo é de 1h30. E vamos fazer bom proveito da experiência dos palestrantes. Eu pediria ao Nilo começar com a apresentação da Gabriel, aí fica o teu critério ali, você consegue ver o monitor aqui, eu acho que é mais fácil. E o Nilo, ele atualmente é o superintendente da ANATEL, que está tratando do novo regulamento de qualidade. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite, né, de poder estar aqui nesse evento, a gente poder falar um pouquinho do projeto de qualidade dentro da agência. Esse processo está acontecendo já tem mais de 1 ano e meio, que começou, vocês acompanham a agenda regulatória da ANATEL, está previsto lá desde meados do ano passado, esse processo se iniciou, uma discussão bastante grande sobre a revisão dos regulamentos de qualidade. A ANATEL contratou uma consultoria especializada para ajudar, dentre outros projetos, nesse também. Então, muitas das coisas que o projeto carrega vem de um suporte para uma consultoria específica para nos ajudar nisso, além dos outros projetos estratégicos que temos também. Então, ele está inserido dentro de um programa maior da agência de revisão regulamentar, de todo o arcabouço regulamentar, são os que a gente está chamando internamente dos projetos estruturantes da agência. A qualidade é um desses aspectos, o projeto de revisão do regime e escopo do serviço de telecomunicações é outro desses projetos. Temos um projeto de revisão da outorga e do licenciamento, temos um projeto de revisão da gestão de espectro na ANATEL. Além do projeto já previsto pela própria regulamentação, que é a revisão do plano geral de metas de competição e regulamentos correlatos a ele, que estão vinculadas às questões competitivas da agência. Minha apresentação relativamente rápida, não espero vocês leiam tudo isso daqui, é mais como uma referência. Isso daqui foi a base que gerou todo o processo de discussão do projeto de qualidade dentro da agência. Então foram destrinchados diversos aspectos ou elementos que se entendeu relevantes dentro dessa discussão, desenhou-se cenários específicos possíveis para cada um desses aspectos, para tentar chegar no que seria, em tese, o melhor modelo. Então, são cenários com relação ao gerenciamento, ao foco dos indicadores de qualidade, questões de demandas consumiristas, como se procede o monitoramento e o controle dos indicadores de qualidade, ou as metas de qualidade, ou como que se faz esse procedimento de acompanhamento da qualidade da prestação de serviços. Tá? Conceito atual. Eu vou trazer aqui principalmente o diagnóstico que foi feito em cima disso, porque é um processo que ainda está em debate. Ele já está nas vias de subir para o conselho diretor, mas como é um processo muito complexo, ele tem N variáveis, então ele ainda está. Provavelmente ele vai ficar maturando ainda por um bom tempo, inclusive no processo de consulta pública, no processo de discussão com o conselho, então isso aqui ainda é uma primeira avaliação. Mas o que se percebeu durante essas discussões, esses debates, durante mais de 1 ano? Né? Modelo atual. Modelo atual acho que todos devem conhecer. A gente tem essencialmente 4 regulamentos de qualidade. 3 chamam RGQs. Temos ainda um PGMQ de TV por assinatura, ainda naquele conceito até mais antigo de tratamento de indicadores de qualidade. Obviamente o projeto tenta avaliar os 4 de uma vez. A meta final é a gente ter uma regulamentação única e convergente que trate dos 4 principais serviços da agência: o móvel, o fixo, a banda larga, o ACM e a TV por assinatura.
questões do modelo atual, além dessa dispersão regulamentar, que já traz por si só problemas de coerência regulatória entre termos que são usados de forma diferente na regulamentação e deveriam dizer a mesma coisa e não dizem, por questões históricas de estrutura passada da agência, por questões de debates e momentos diferentes de evolução da regulamentação. Então, é meio natural isso ter acontecido, e até foi um dos elementos que gerou até a própria reestruturação da agência em 2013. Para garantir mais essa consistência regulatória, então você está centralizando isso numa área coordenadora, né? A área coordenadora de regulamentação que eu represento, ela não faz toda a regulamentação, ela é muito mais uma coordenadora de todos esses processos. Porque todos os processos envolvem essencialmente todas as superintendências da agência. Então, nesse modelo, o primeiro elemento que a gente já verifica nesse diagnóstico, o modelo atual, ele é restrito a indicadores que não refletem a percepção do consumidor. Então, se você for ver o histórico de desenvolvimento dos regulamentos de qualidade, como esse processo se deu na agência, eles mudaram um pouco ao longo do tempo. Eles tinham uma visão muito restrita à parte técnica ainda, apesar de capturar, alguns deles capturam elementos que são relevantes ou eram relevantes à época ainda. A gente já está num modelo muito diferente do que se pode considerar o que eram as regulamentações passadas, né? Os próprios RGQs do serviço móvel do SM, que são os mais atuais, são de 2011. Nós já estamos em 2016 com uma explosão de banda larga no serviço móvel, essencialmente, e o SM crescendo também. Então, claramente, o foco da discussão não parece mais ser tratar de questões de voz e de SMS. Parece muito mais tratar de questões de banda larga, que esses regulamentos de 2011 pincelaram ou trouxeram alguns elementos, mas agora é hora de estruturar essa discussão um pouco melhor. Estaria até nos exemplos embaixo. A gente tem indicadores muito atualizados, como de SMS, como atendimento à correspondência, coisas que eram problemas no passado, foram problemas em algum momento da história do setor. Isso não se reflete agora mais. Muitos indicadores que temos hoje simplesmente são cumpridos por todas as prestadoras e muito, que significa que ele essencialmente não está dizendo nada mais. Temos de avaliação de qualidade. Temos outros indicadores não tão adequados assim, então trazem problemas setoriais também, né? E essencialmente eles, em sua maioria, estou tentando ser generalista, não específico em indicadores, mas em sua maioria eles não refletem o que os consumidores entendem como a sua experiência do serviço. Eles são restritos a aspectos numa granularidade que ele não consegue perceber como sendo afeta a ele mesmo. Muitos dos nossos indicadores são avaliados, por exemplo, por unidade federativa. Então é um nível de agregação que o consumidor não vai perceber, ele não sabe se aquilo tem a ver com ele ou não. Dizer que, por exemplo, São Paulo tem um valor X de um determinado indicador não diz nada para alguém que mora no interior, por exemplo. Ele não sabe qual é a realidade. Se provavelmente a região metropolitana influencia mais o indicador do que a cidade dele, simplesmente não reflete. Ele não percebe aquilo como sendo a realidade dele. Provavelmente ele pode estar numa situação em que a cidade dele tem uma qualidade muito inferior, mas o indicador não está dizendo isso. Então acaba que você perde interesse das pessoas conhecerem isso e se utilizarem disso, e ser uma ferramenta de empoderamento para eles poderem fazer essas escolhas deles. O que está se propondo, então, já nessa primeira vertente de avaliação, é ampliar esse conceito, tentar trazer o elemento mais, os indicadores mais próximos para uma percepção de consumidor. Então, isso claramente está vinculado à granularidade do indicador, então, ou da métrica, ou do que é que se vai avaliar. A gente tem que tentar trazer isso mais próximo da realidade dele. E indicadores que são mais baseados na experiência dele. Então, disponibilidade do serviço, né? O consumidor percebe quando tem ou não tem sinal, percebe quando a banda larga caiu ou quando o sinal móvel não está funcionando. Isso é algo muito mais perceptível para ele do que se o completamento de chamadas está em 67%, por exemplo. Questões de velocidade da internet, isso também é facilmente percebível para ele. Então, são os elementos que de fato dizem alguma coisa. Questões de relacionamento, os níveis de reclamação, isso é muito tangível, né? Muito fácil de perceber quando se fala de quantidade de reclamações.
e provavelmente mudar um pouco as métricas de medição. Hoje a medição, por exemplo, na parte de banda larga, ela está vinculada à entidade aferidora da qualidade. Foi uma entidade que foi criada na última regulamentação do serviço móvel, o serviço SCM. Então, ele existe desde 2011, mais ou menos. Isso também é um problema hoje, a forma de medição desses indicadores. A gente tem entidade que faz coleta de alguns indicadores que existem na regulamentação. A gente tem outros indicadores que são coletados pelas próprias prestadoras. A gente tem outros indicadores que dependem de informações diretamente dentro da agência. A gente tem outros indicadores que são coletados por pesquisa, por exemplo. Então, essa diferença, essa grande variedade de lugares para se coletar também causa sérios problemas, até para permitir uma avaliação mais concisa e ter um modelo de gestão mais conciso e mais coerente. Então, as formas de medição também é algo relevante nesse modelo. A gente está tentando trazer uma coerência, trazer uma unificação de como que isso deve ser medido e onde que isso tem que ser medido e como que isso vai ser definido. Exatamente para ter os pontos de avaliação mais claros. Medições a partir do consumidor, por exemplo, na questão de banda larga, trazer a medição para dentro, por exemplo, do smartphone. Hoje a medição do serviço móvel, a banda larga no serviço móvel, é feita por probes fixas. Né? Dentro do processo do GPAC, daquele grupo que acompanha a qualidade de banda larga, a construção do modelo de medição ali foi feita por meio de medidores fixos, probes, em escolas públicas. Então, ele te dá uma realidade do que é a prestação do serviço, mas não a realidade por completo. Porque, no fim das contas, o principal característica do móvel é a mobilidade. Então, fazer a avaliação dentro do próprio móvel parece ser muito mais coerente. Mas tudo isso ainda passa por um grande debate de como que isso é possível ser feito, como que isso traz um parâmetro razoável e aceito que possa ser comparável entre empresas e que traga a devida consistência na sua medição. Né? As questões de trazer mais próximo para o usuário. Então, indicadores que hoje são por unidade federativa, que são por códigos nacionais. A gente tem agregações de indicadores hoje por central de computação e controle. Essa é uma granularidade que, se você não é do setor, você não vai saber o que é. E até quem é do setor, às vezes, não sabe bem o que é. Então, não, essencialmente, não vai dizer nada para ninguém, a não ser para a Anatel, que sabe onde estão as coisas e está acompanhando. Mas, tornando isso transparente e público, que a Anatel torna tudo isso público, na verdade, gera muito pouco valor para o consumidor. Ele não consegue ter a percepção de como que aquilo afeta ele. Então, naturalmente, isso parte de uma discussão de ter que diminuir a granularidade dessa avaliação. A percepção, provavelmente, por um nível municipal, da própria cidade do consumidor, torna o indicador muito mais próximo a ele, torna mais perceptível o que ele está experimentando de serviço e o que está sendo computado mesmo, o indicador está refletindo. E uma das premissas grandes de toda essa discussão é buscar um alinhamento com a gestão interna das empresas. O que se percebeu nesse diagnóstico também é que os indicadores da Anatel não são utilizados nem pelos consumidores, nem pelas próprias empresas nos seus processos internos. Então, no fim das contas, eles não estão servindo para nenhum dos dois propósitos que em tese deveria servir, que é auxiliar as prestadoras no seu próprio processo de melhoria de qualidade e dar a devida percepção da qualidade para o consumidor. Então, se ele não está fazendo nenhum desses dois, estamos precisando rever o processo mesmo. E isso parte tanto de quais são os indicadores, quanto a como que eles são avaliados, em que nível, né? E não necessariamente em tipos de meta, esse tipo de coisa. O objetivo agora, pelo menos, é chegar no que é importante de ser medido, que seja útil tanto para o consumidor e que seja útil para as empresas também. O objetivo não é termos uma duplicação de processo, no sentido de temos os indicadores Anatel e temos indicadores que, de fato, são usados para fazer a gestão de rede. O ideal seria que fossem a mesma coisa. Você tira muito do retrabalho e torna mais coerente, mais simples, né, o processo. Cálculo
e método dos indicadores. O modelo hoje, ele é definição de bases teóricas. Então, todas as nossas metas hoje, 95% dos casos, 67% dos casos, esse tipo de coisa, ele tem muito mais uma vertente histórica do que uma avaliação precisa das redes em si. Isso pelo seu próprio processo histórico de desenvolvimento, pelos processos que foram desenvolvidos ao longo do tempo. E ele traz uma alta margem para interpretações, que dificulta até a possibilidade de comparar entre empresas como que esses indicadores estão se comportando e poder ter uma métrica mais clara que permita avaliar entre elas, né? Dificulta a padronização após a implementação disso também. Aqui decorre muito de um problema dos métodos de coleta. Né? A gente tem métodos por entidade, a gente tem métodos pelas próprias empresas. Os métodos pelas próprias empresas, como a Anatel nunca entrou em tentar avaliar como isso é feito, né? Trazer algum nível de padronização, cada um interpretou a regulamentação do seu jeito e implementou do seu jeito, da forma que entendia que era o correto de se fazer. E isso traz problemas também quando a gente está tentando fazer uma avaliação entre empresas. Como já tinha mencionado, cálculos feitos por EAQ, pelas operadoras, pela própria Anatel. Então, à medida que a gente dispersa os lugares em que é feita a medição, os entes que estão fazendo esses cálculos, essas medições, a gente tem um sério problema de conseguir comparar as coisas depois. Uso de probes por amostra, ela traz um alto custo, traz uma complexidade muito grande de gestão. Quem está mais envolvido no processo do GIPAC, no processo de medição pela EAQ, conhece bastante desses problemas. É um processo bastante custoso, não só custoso em recursos financeiros, é custoso operacionalmente, é custoso nos debates que tem que ser feito em cima disso. Então, busca-se aqui tentar simplificar um pouco isso também, trazer mais coerência, trazer um norte, tentar padronizar o que é possível de se padronizar também, né? Não dá para dizer que a gente vai passar uma regra e padronizar essencialmente tudo, porque aí também a gente começa a entrar num cenário complicado de interferir até no processo de melhoria de qualidade de cada um individualmente. O objetivo da Anatel, essencialmente, é trazer indicadores perceptíveis, utilizáveis, mas que tenham algum nível de padrão mínimo. Quando a gente fala de padrão mínimo, a gente está falando de padrão mínimo mesmo. É difícil entender esse conceito, dado o histórico setorial que temos, né? Mas o objetivo da agência, pelo menos nesse debate todo, não é colocar metas desafiadoras ou coisas desse tipo. É tentar fazer uma avaliação do que a rede hoje entrega de fato e verificar o que é possível se expandir ao longo do tempo. Então, tornar a coisa mais realista, ter algo que o consumidor consiga entender como aceitável para ele. A gente coloca ali o case do SGQ. O SGQ é o nosso sistema de gestão de qualidade, né? Ele é um case no sentido de que ele só ficou pronto há pouco tempo de uma regulamentação que existe desde 2011. Então, parte da lógica do processo custoso que temos hoje. Então, não é só um problema para as empresas, né? É um problema para a agência também, até construir todos os processos que permitam esse acompanhamento também. O que se propõe, então? Calibração de tudo isso com dados reais, então a gente prevê um período de avaliação que realmente as redes entregam. Então, uma vez posta as métricas e posta o que se quer medir, que a gente faça a medição primeiro, avalie em que se chega, né, o que as redes suportam hoje e como que isso pode evoluir ao longo do tempo. Então ali a gente tem uma proposta final baseada em dados de campo, né, prevê-se um grupo de implementação, muito parecido com o GIPAC, só que é um pouco mais. A gente espera que esse grupo seja capaz de fazer o debate de todas as métricas em si, de onde podemos chegar, uma proposta evolutiva de como que as redes podem evoluir, como que elas podem melhorar a sua qualidade também. Isso tudo dentro de um manual operacional. Então, vários elementos do que existe hoje que nos pareceu bastante adequado ainda, com as devidas melhorias, eles se tornam mais efetivos. E uma coleta, cálculo e divulgação gerenciadas pela Anatel com apoio da EAQ. Então, o objetivo aqui é a gente não ter mais formas de medição ou lugares diferentes de cálculo. Tudo isso seria centralizado num lugar único que padronizaria isso. Como que isso vai ser feito, isso ainda está aberto a debate. Se a EAQ recebe dados brutos, se ela faz a coleta por ela mesma, se ela simplesmente recebe o dado calculado. Então, tudo isso ainda está em aberto para essa discussão, até para se achar a melhor formatação para ser feita.
baixo uso pelos consumidores, porque ele não reflete essencialmente o que se percebe, né? Ele não sente que aquele indicador diz algo da experiência dele. Né? A quantidade de indicadores é muito grande, então isso já se percebeu no diagnóstico também, temos mais de 50 indicadores diferentes para os diferentes serviços. É complexo, os níveis de granularidade são complicados de entender também. A forma de publicação aí já é um problema da própria agência, né? De como que a gente divulga essa informação também. Né? Divulgar tabelas, claramente, é provavelmente o pior jeito de divulgar algo para a população em geral. Então, tornar isso muito mais amigável também faz boa parte desse processo. Né? E se não traduz a percepção, não são usados. Essencialmente, essa é a conclusão que a gente consegue chegar. Né? As publicações não são coordenadas, então a gente tem publicações, indicadores de qualidade dos regulamentos de qualidade, a gente tem o IDA, que reflete dados do nosso call center, a gente tem as reclamações, a gente tem as pesquisas que ocorrem anualmente, a gente tem as cautelares do serviço móvel lá de 2012, e nada disso está coordenado, né? Ou reflete métricas equivalentes ou que possam ser avaliadas em conjunto. Então, o que se propõe aqui? É, essencialmente, empoderamento dos consumidores. É o quê? Os resultados, os indicadores têm que permitir que o consumidor entenda aquilo e tem que ser útil internamente à empresa também. Então, é essencial que a gente consiga achar essa sinergia no que está se propondo. Tá? Vamos ter algum tipo de ranking de qualidade do serviço para o município. Então, uma avaliação de todas que estão presentes naquela localidade. Com vários canais de divulgação, tentar tornar isso o mais amigável possível, que as pessoas entendam. E integrar todas essas atividades que a gente tem, tá? De avaliação e publicações gerais, então tornar isso um momento claro de que as pessoas possam acompanhar e entender o que está acontecendo com a qualidade. Apesar da adoção de vários mecanismos, né, os resultados evidenciam essa degradação de qualidade, então a gente não percebe uma melhora ao longo do tempo. Isso oscila ao longo dos anos, lógico, né? Estamos falando de regulamentos que, na sua origem, existem desde 98 por STFC e foram evoluindo desde então. Mas hoje a gente percebe que isso não está trazendo a qualidade esperada. A gente tem um desvio de foco da resolução do problema, essencialmente por um litígio. Né? A gente tem um indicador com uma meta que não cumpre, isso gera um paro, isso gera uma multa lá na frente. Simplesmente caímos nesse ciclo, né? E nada se reflete de fato uma melhoria da qualidade do serviço. Né? Uma alta distância temporal entre a adoção de medidas de controle e benefícios para o consumidor, ou regularização de condutas, né? O pago ele pode demorar anos a fio até se concluir, isso ainda pode cair para um processo judicial, então é mais tempo ainda. Na prática, a gente não vê uma efetividade do processo de sancionamento, pelo menos hoje, para resolver esses problemas. Então, os ajustes podem ajudar bastante nisso daqui. Adequação de indicadores, valores de referência com base em dados de aferição mesmo. Então, a proposta que a gente vai subir para o conselho diretor, ela não traz qualquer meta para qualquer indicador dentro daquele conceito. A gente quer primeiro avaliar o que é possível se chegar, para depois a gente poder decidir dentro de um grupo maior o que é o mínimo desejável. Né, melhor coordenação entre ações, incluindo publicação de informações, então você tem que se tornar o mais público possível, né, dar a devida transparência e de forma que as pessoas consigam entender a informação. Consequências mais automáticas, então sem depender de prévias decisões da agência. Né? Ou seja, se a gente conseguir criar métricas muito claras, que a gente consiga concordar em todos os critérios de aferição e como ele é medido, então o resultado passa a ser não muito questionável, então fica muito fácil se colocar algo já decidido de o que é para fazer, uma vez que não se alcança, coisas desse tipo. Torna o processo mais automático e mais ágil. Né? Satisfação dos consumidores prejudicados de forma mais imediata, então trazer um processo de resolução do problema de forma mais automática. Os consumidores vão perceber que algo está acontecendo dentro de um ciclo mais razoável de avaliação. Né? Benefício aos consumidores por meio de atuação imediata, né? Essencialmente é isso. E manutenção das ferramentas da Anatel, isso não tem como a agência abrir mão, né? Ela vai continuar tendo seus instrumentos de sancionamento, de acompanhamento, de controle. Isso faz parte do órgão regulador. Só tem mais dois slides, vou deixar mostrar aqui.
que é bastante, de forma bastante simples, o que é esse modelo de acompanhamento de qualidade? Uma vez setado o que são as métricas que a gente quer acompanhar, o que vai acontecer? A gente vai fazer uma avaliação disso, vai ser publicar tudo isso e vai se avaliar os resultados. O que significa? Se os resultados são satisfatórios, quer dizer, todos estão dentro dos patamares mínimos ou dentro dos critérios mínimos ou coisas desse tipo, não tem nada a se fazer, a gente entra num próximo ciclo de avaliação de novo. Aqui é bom ver que a regulamentação hoje ela traz uma medição mensal de todos os indicadores de qualidade. Isso já é uma métrica que tem que ser alterada também, não faz sentido ficar acompanhando mensalmente esse tipo de coisa. Né? Não existe ação que você consiga implementar na rede que melhore a qualidade que varie de um mês para o outro. Então, um espaço temporal maior é essencial para ver um resultado lá na frente mesmo. Né? Então, se a gente faz uma avaliação de resultados e não está conforme as métricas definidas, por exemplo, a gente entra num que seria um período de vigilância ou um processo de avaliação mais aprofundado. Dentro desse processo, a gente começa a entrar em medidas de melhora. Nada aqui é um processo sancionador ainda, então é importante que todos entendam isso. O foco de todo o diagnóstico que se fez é que a gente tem que buscar a melhoria e a resolução do problema. O processo sancionador é algo que pode existir num segundo momento dentro desse processo, mas ele não é o foco do trabalho que a gente está desenvolvendo. O foco é a resolução do problema. Se é assim, a lógica é que a gente entra em períodos de avaliação por não conformidade, que se busca a conformidade primeiro. Então, ali pode entrar planos de ação, pode entrar vários elementos, e aí essa é uma parte que está em outro debate ainda, o que são os melhores elementos ou as melhores formas de fazer, de trazer para dentro da conformidade a possível não cumprimento. Por quê? A lógica é, digamos que você entra num período de vigilância desse tipo, por algum problema específico, então decide-se por adotar alguma providência do tipo um plano de ação ou algo assim, a prestadora vai fazer alguma ação específica para tentar melhorar. Se isso acontecer, está tudo conforme de novo. Entra naquela caixinha do cumpriu obrigações sim, recuperou a qualidade sim, então não tem mais o que fazer. A gente volta para um período de avaliação normal de novo para o próximo ciclo. Tá? Se isso não acontecer, não implica num sancionamento automático também. A gente prevê steps de ações a se tomar ao longo do tempo para tentar recuperar a qualidade que não está conforme. Então isso prevê, pelo menos na proposta inicial, são 3 ciclos de avaliação desse tipo de coisa. Então, é mais ou menos como 3 tentativas de buscar chegar na qualidade mínima, né, ou nos índices mínimos exigidos. Mas se nada disso surtir efeito também, aí a gente vai ter que cair nos procedimentos tradicionais da agência, né, não tem muito como fugir disso. Né. No fim das contas, é o poder de sancionamento da agência que vai atuar em cima desse ponto. Mas espera-se, com todo esse processo, com todo o aprendizado, a gente chegue o mínimo possível nessa caixinha vermelha. A gente consiga sempre resolver dentro dos ciclos do 1, 2, 3 e chegando sempre no verdinho para reavaliar o próximo ciclo. E esse aqui é o último slide. Isso. Então, o modelo, como é que ele está estruturado para chegar naquele processo de acompanhamento? A gente vai ter algumas métricas de avaliação. Essas métricas se traduzem essencialmente numa consolidação de um indicador único por município. A gente está chamando de índice de qualidade de serviço. Ele vai ter alguns elementos ali dentro que ele se compõe para ter um índice único. Ele permite aí comparação, ele permite avaliação entre municípios, entre prestadores. Consegue fazer uma avaliação muito mais apurada do que está acontecendo. A gente vai ter uma qualidade percebida sendo avaliada também. E aí cai nos critérios subjetivos de avaliação do próprio consumidor. A gente vai ter muitos critérios técnicos que envolvem rede, mas a gente vai ter que ter a vertente consumidor também. A gente tem muita demanda dentro da Anatel e por órgãos externos de controle também, de que essa é uma variável essencial dentro desse modelo, e isso foi capturado no diagnóstico também. Tem que existir essa variável. E as questões de satisfação dos consumidores, né, as notas de pesquisa de satisfação. Esse é essencialmente como é que a gente está construindo o modelo. Isso está na área técnica hoje, já pós-procuradoria, e a intenção da área técnica, pelo menos, é a gente subir isso até o final do mês para o conselho diretor, para avaliação, para consulta pública ainda. Então, todos ainda vão ver exatamente todos os detalhes desse processo. Não trouxe os detalhes, senão a gente ia ficar aqui a
até amanhã discutindo todos os elementos. É, eu acho que era só isso. É só isso. Obrigado. Obrigado, Nilo. Eu vou convidar agora a Amélia Alves para fazer a sua apresentação, representando o Anatel. Realmente, a Amélia é a ouvidora do Anatel, a nova administração. Bom dia, João. Agradeço a oportunidade de poder estar aqui conversando com vocês sobre esse tema de qualidade, que eu entendo que é um tema bastante instigante e cheio de controvérsias, né? Inclusive na literatura são imensas as controvérsias, mas agradeço enormemente essa oportunidade que está sendo dada à Anatel, especialmente à auditoria da agência, né? E digo para vocês que é uma honra poder estar falando aqui em nome da agência reguladora, em nome também do Instituto de Psicologia da minha universidade, da Universidade de Brasília, que tem me pautado durante mais de 20 anos em pesquisas relacionadas ao comportamento dos indivíduos. Eu resolvi fazer uma apresentação para vocês mais centrada na tomada de decisão. Essa basicamente é a minha ideia, porque quando se pensa em questão de percepção de qualidade, a ideia que eu entendo que está por detrás de tudo isso é nós conseguirmos entender um pouco sobre como que as pessoas decidem e por que elas decidem e como que elas fazem as suas escolhas, né? Quando nós pensamos em comportamento de consumo, nós temos que pensar basicamente qual é o objeto ou qual é o motivo que leva uma pessoa a fazer uma escolha em relação a A em detrimento de B, por exemplo. Fato é que tudo isso tem a ver com o comportamento, né? O tempo inteiro a tomada de decisão ocorre porque os indivíduos se comportam. E o tempo inteiro nas nossas vidas e ao longo de toda a nossa vida, nós fazemos escolhas e estamos nos comportando. Então, a minha ideia é aqui, rapidamente, conseguir fazer um recorte sobre algumas teorias básicas, bem rasantes, sobretudo uma teoria motivacional muito importante que está sendo utilizada na literatura nacional e internacional sobre como e por que as pessoas se comportam e como e por que fazem, então, suas escolhas, né? Vamos ver se eu tenho a habilidade de usar a tecnologia aqui, passando os slides, tão bem quanto o engenheiro, mas vamos tentar. Então, tá complicado. Ó, foi. Eu coloquei a apresentação em Prezi, no sentido de que ela pudesse ficar mais dinâmica um pouco, né? Então, eu começo aqui falando um pouco sobre o que seria comportamento de consumo ou comportamento do consumidor, né? Na verdade, o comportamento do consumidor, ele está pautado na aquisição de coisas, né? Ele tem relação com a aquisição e o consumo de uma série de coisas, ou que podem ser traduzidas como produtos, que podem ser traduzidas como serviços. Isso ocorre ao longo de determinado tempo e em ciclos constantes da nossa vida a partir de tomada de decisão bastante pontual e específica, né? Esse conceito é um conceito que tem a ver, então, com tomada de decisão. Eu acredito que essa seja realmente a questão básica e fundamental em todo esse processo que está por detrás do indicador de qualidade percebida ou de um indicador que nós chamamos como, por exemplo, de satisfação. Então, a ideia seria, por que fazemos escolhas e por que a nossa escolha pode ocorrer pelo fenômeno A, pelo objeto A, em detrimento, por exemplo, do fenômeno B ou do objeto B, né? E o que interfere efetivamente nessa tomada de decisão? Essa questão, essa pergunta, ela é básica e ela é fundamental na área de psicologia do consumidor, né? E que se expande hoje para a psicologia econômica
econômica ou psicologia de mercado. Então, nesse sentido, nós temos uma série de tópicos que estão, digamos assim, relacionados ou sob a influência de aspectos sociais. Então, nós podemos decidir e fazer escolhas a partir das nossas interações sociais. Fato é que, a partir do momento que nós nascemos, toda a nossa construção histórica começa a ocorrer a partir das nossas interações sociais. Somos, sim, resultado ou produto daquilo que herdamos geneticamente, mas muito mais, nós somos resultado das nossas interações sociais. Então, os pais, os amigos, os grupos de amigos, os grupos nas redes sociais, os valores que são preconizados na nossa família, nas nossas redes de amizades e assim sucessivamente, são valores que acabam interferindo, digamos assim, na formação de crenças sobre aquilo que pode agregar valor, trazer valor ou mais benefício para cada um de nós enquanto indivíduos, né? Nesse sentido, a literatura aponta que essas escolhas que procedem em função de amizades, de familiares, de crenças que são passadas de gerações para gerações, elas têm tido um pouco menos influência na tomada de decisão das pessoas, enquanto que a literatura aponta aspectos mais, digamos assim, cognitivos como sendo, então, determinantes dessa tomada de decisão e das escolhas que nós vamos fazendo ao longo da vida, né? Então, por exemplo, a memória, aquilo que fica guardado nos nossos heurísticos, né? E a capacidade que nós temos de estabelecermos um julgamento, colocarmos na balança julgamentos sobre o que poderá me trazer mais recompensas ou um resultado mais positivo. Isso passa pela teoria da cognição social, por aspectos de cognição, de compreensão desses resultados, em detrimento da minha ação, né? Ou da minha conduta, ou do meu comportamento. Isso tem sido objeto de investigação pela área da psicologia social, né? Então, assim, a tomada de decisão, ela está focada em muitas teorias. Uma das teorias seria a teoria do comportamento do jogo. A teoria do comportamento das finanças seria uma outra teoria, né? Todas aquelas teorias que estariam relacionadas, por exemplo, à parte atitudinal, vinculada às crenças, né? E que acabam explicando, em última instância também, comportamento decorrente de tomada de decisão por compra, teoria da escolha racional, enfim, há um conjunto enorme de teorias, todas elas se sustentam na literatura como sendo determinantes, sim, de comportamento de consumo e de escolhas, né? Então, nesse sentido, o que as teorias procuram definir é quais seriam as decisões que podem ser baseadas, então, a partir das nossas crenças, né? Crenças que estão vinculadas aos valores que a minha tomada de decisão pode trazer, né? Nesse sentido, nós temos que as escolhas baseadas naquilo que nós acreditamos que poderá trazer, sim, consequências positivas em relação às nossas decisões, seriam efetivamente os comportamentos ou as condutas que passam a ser determinantes das nossas escolhas, né? Então, na verdade, o comportamento de escolha e a tomada de decisão, na maioria dos casos, estaria hoje vinculado, sobretudo, aquilo que poderá me trazer um benefício maior ou um melhor resultado, né? Então, nesse sentido, o comportamento de consumo, ele estaria iniciado pela força da crença, que tem essa relação à probabilidade de que um determinado resultado ele possa vir a ocorrer a partir dessa minha decisão, né? Essa é a tese defendida, sobretudo, por um dos maiores estudiosos na área de motivação humana, que é o Frum, que em 1964 construiu a teoria da expectância, e é a teoria na qual nós temos nos baseado fundamentalmente para entendermos comportamento de escolha, comportamento de consumo e daí chegarmos ao conceito de percepção de qualidade, né? A teoria da expectância é uma teoria da motivação humana. Motivação humana, eu diria assim, assim como percepção, eles são processos básicos no estudo da psicologia humana, né?
E a ideia, então, a partir dessa teoria motivacional, é nós conseguirmos entender como que as recompensas levam, então, ou poderiam levar a determinados tipos de comportamentos. Né? Então, se eu faço uma escolha e fico feliz com o resultado daquela minha escolha, ou isso atende, digamos assim, plenamente as minhas expectativas prévias, a atitude que isso, esse resultado vai gerar sobre o meu comportamento pode recair, sim, sobre uma nova ação ou uma nova deliberação para recompra ou para que eu me mantenha na base de clientes daquela empresa, daquela companhia. Essa teoria motivacional, ela está centrada, de certa maneira, numa outra teoria psicológica que se chama a teoria do reforço, que leva a um determinado comportamento específico. Então, se o meu resultado, se a minha percepção em relação à escolha foi uma percepção positiva, se eu entendo que está me trazendo valor, que está agregando consequências positivas, isso me leva, então, a um novo comportamento específico, que a gente costuma, nós costumamos chamar de comportamento de recompra. Né? O interessante, quando nós estamos discutindo essa questão de comportamento, né, é nós entendermos por que as pessoas se comportam e por que fazem as escolhas. Né? Mas, mais do que isso, o importante é nós conseguirmos entender o que leva o indivíduo efetivamente a fazer aquela escolha. Acredito que um prestador de serviço, quando tem essa compreensão, quando tem essa noção de quais seriam os parâmetros que efetivamente estão levando seus clientes a procederem com essas escolhas, esse prestador de serviço teria aí nas mãos, eu diria, o melhor dos mundos para a montagem ou estruturação de um plano de negócios que fosse o mais adequado possível à realidade dos nichos da sociedade. Né? Então, a teoria da expectância, ela procura explicar e entender por que, então, nós estamos fazendo essas escolhas. Né? Isso é um debate longo que existe dentro da literatura. Os pesquisadores têm conseguido confirmar muitas coisas nesse sentido. E, a partir daí, então, nós podemos dizer que eles entendem. A literatura aponta, os pesquisadores dizem que as pessoas são motivadas quando elas acreditam que, efetivamente, esse seu comportamento resultará em recompensas ou em resultados que seriam resultados desejados por eles. E isso são coisas tão simples e que, na verdade, nós fazemos no nosso cotidiano, quando estamos no supermercado, fazendo escolhas, por exemplo, sobre uma marca de sabão em pó, será que eu compro o Omo ou será que eu compro o Ariel? O fato é que se eu tenho filhos pequenos que andam descalços em casa, com meias brancas, é bem provável que hoje a minha escolha irá, digamos assim, incorrer no sentido de fazer a compra pelo alvejante que clareie mais as meias das minhas crianças, do que um outro que possa ser efetivamente até mais barato, digamos assim, né? O que tem maior regulação na mídia, mas o fato é que se eu comprar uma determinada marca de sabão que vá clarear as meias hoje das minhas crianças, essa escolha poderá sim, a partir do resultado de clareamento, me fidelizar àquela marca. Né? Pode ser que 15, 20 anos depois eu faça escolhas por outros tipos de alvejantes, considerando que as minhas necessidades, as minhas expectativas em relação a esse processo se alteraram ao longo da minha existência e das minhas experiências. Né? Então, a teoria da expectância, ela prevê essa escolha do indivíduo entre uma ou duas opções, ou até mais opções. Tem um pesquisador chamado Schwartz, que lançou uma teoria muito interessante no início dos anos 2000, dizendo o seguinte: satisfação total é praticamente impossível. Né? Não existe satisfação total. E qual é a capacidade, qual o potencial de nós termos cada vez menos total satisfação? Quanto mais possibilidade de escolhas nós tivermos, maior a possibilidade de ficarmos insatisfeitos com as nossas escolhas, porque a dissonância em termos de compreensão de que a escolha por um produto A, por uma bolsa de marca tal, um sabão em pó tal, poderá trazer ou maximizar ainda mais as minhas expectativas, sempre vai continuar a existir. Então, eu posso estar
satisfeito com a minha escolha, satisfeita com o meu resultado, né? Mas você fica pensando assim, e se eu escolhesse a outra marca ou outro produto? Será que isso não me agregaria mais valor ainda? Então, quanto maior o leque de possibilidades de escolhas, né, maior a possibilidade de hoje nós ficarmos insatisfeitos com as nossas opções de consumo. Né? É, qual a relação, então, que tudo isso tem com satisfação? Né? O fato é que isso tudo reside em crenças das pessoas sobre as suas expectativas, sobre os movimentos que elas fazem para obter aquele produto ou aquele serviço, e sobre a força que isso tem sobre a minha tomada de decisão ou sobre a nossa tomada de decisão. A ideia é, em última instância, nós conseguimos, então, maximizar o prazer, aumentar o prazer e reduzir, então, e controlar o nosso desprazer. Né? É, nesse sentido, a satisfação seria, efetivamente, a pesquisa de satisfação a qual Nilo se referiu aqui, seria simplesmente uma avaliação pós-compra. Na verdade, ela está dentro do paradigma de consumo, né? E seria a última etapa, aliás, a penúltima etapa vinculada a esse paradigma de consumo. Seria a avaliação pós-compra, que pode levar a uma satisfação positiva ou não positiva, que seria a satisfação negativa, né? A última etapa, na verdade, seria o descarte. Essa, o paradigma da satisfação, da avaliação da satisfação, redunda, na verdade, em três diferentes resultados. Desconfirmação, que nós chamamos de desconfirmação positiva. O desempenho, ele é, na verdade, melhor do que o desempenho esperado. Confirmação simples, o desempenho, ele se equivale às minhas expectativas. E desconfirmação negativa, em que o desempenho seria bem pior do que o desejado. Né? Então, nós podemos entender que tudo isso está vinculado a um outro conceito muito simples, chamado de expectativas. Né? Na verdade, as expectativas, elas refletem essa antecipação de um desempenho ou da avaliação de um desempenho. Né? E esse desempenho se entende, então, como sendo o desempenho do produto ou do serviço. Aqui nós começamos a entrar no entendimento do que seria a percepção de avaliação de qualidade, que estaria vinculada, então, a essa questão da desconfirmação da satisfação. Né? Então, qualidade faz parte, a percepção de qualidade, ela está relacionada com as nossas expectativas e ela faz parte, sim, do paradigma de satisfação e do comportamento de consumo. Então, são conceitos completamente diferenciados. Né? Então, performance ou qualidade de serviço seria a qualidade do serviço percebida, digamos assim, a partir da ótica do cliente ou do consumidor, daquele que tem se apropria, né, daquilo que efetivamente ele comprou ou ele adquiriu. Então, a qualidade do serviço, ela acaba influenciando, sim, o comportamento de escolha do consumidor. É interessante trabalharmos com esse conceito de percepção de qualidade, porque ele acaba, na verdade, se vinculando a possíveis tomadas de decisão e manutenção do cliente na base. Né? Então, essa percepção de qualidade estaria vinculada ao desempenho do produto. Né? E a ideia é, esse desempenho do produto, ele é compatível com uma antecipação de expectativas que eu fiz? Ele é compatível com aquilo que me levou a fazer essa escolha? Seria basicamente essa a ideia. Né? Se for compatível, se eu entender que há compatibilidade, então, pode ser que aí eu venha a dizer que o desempenho, a performance da minha prestadora ou do produto que eu adquiri estaria legal, sim, ou não estaria legal. E isso impacta ou determina uma satisfação positiva ou uma satisfação negativa. Há, todavia, casos em que nós podemos ter satisfação positiva e percepção de desempenho negativo ou vice-versa. Depois eu posso citar um exemplo para vocês sobre esse caso especificamente, em que não há necessariamente convergência entre as duas variáveis, entre os dois conceitos. Né? Então, a qualidade, na verdade, é
ela é utilizada para facilitar esse entendimento, ou seja, essa distinção entre qualidade objetiva e qualidade percebida. Esse conceito ele vem fazendo diferença na literatura dos anos 2000, 2005 para cá, de sorte que se possa melhor entender por que as pessoas fazem, então, as suas escolhas, por que elas estão procedendo com as escolhas. Então, sobre qualidade, o conceito de qualidade de serviço se ancora sobre aquilo que é percebido, então, pelo consumidor e pelo cliente, né? E ela consiste, na verdade, a qualidade percebida, no processo de comparação entre as expectativas do consumidor e a percepção de performance, ou a percepção de desempenho, ou de performance. Então, sobre a qualidade, os modelos de relevância que nós temos encontrado estão relacionados com pesquisadores, sobretudo nos Estados Unidos. Muito pouco se tem encontrado de pesquisas nesse sentido na Europa, né? Mas nos Estados Unidos, sim. Por quê? Que há um viés sobre um incremento muito grande, digamos assim, um viés muito grande na produção de literatura, eu diria, de conhecimento na área da psicologia nos Estados Unidos. Na verdade, quase que toda a psicologia comportamental, behaviorista e cognitivista, ela foi impulsionada a partir do século XIX, por grandes empresários americanos. Então, é lá que nós temos, digamos assim, o berço do desenvolvimento do conhecimento nessa área de comportamento de consumo, né? Início do século passado, pesquisadores de Harvard já se debruçavam sobre esse tema. 1920, 1919, muitos pesquisadores psicólogos da Universidade de Harvard já se preocupavam com as questões de comportamento de consumo, por conta, sobretudo, do viés de mercado que existe naquela nação. Então, sobre qualidade, nós podemos dizer ainda que ela estaria associada a essa possibilidade de retenção do cliente, né? Então, há uma correlação forte entre retenção e percepção de qualidade. E como que nós conseguimos, dentro da agência reguladora, nos anos 2004, 2005, definirmos, digamos assim, um modelo do que seria a qualidade percebida, né? Nos debruçamos sobre esse tema nos anos 1999 para cá, nos anos 2000, dentro da agência reguladora, e a ideia era conseguirmos, então, estabelecer se haveria ou não uma relação efetiva entre aqueles indicadores do protocolo de compromisso, Eugênio, que foram trabalhados na nossa área, 1999, se não me falha a memória, 2000, né? Nós pegamos aqueles 9 indicadores do protocolo de compromisso e uma base de dados das empresas respondentes àqueles indicadores que depositaram na Anatel os resultados da métrica ou quantificação daqueles indicadores. Em cima daquela base de dados monstruosa, nós resolvemos, então, rodar uma análise fatorial, que é uma estratégia estatística muito utilizada pela área da psicologia empírica, né, da psicometria, para sabermos, então, como que aqueles indicadores do protocolo de compromisso se relacionavam, se havia relação efetivamente entre eles, né? E se, ou se eles eram variáveis estanques, e se nós poderíamos, então, trabalhar com um index único em relação aos indicadores técnicos do nosso protocolo de compromisso. Eu diria que aí tem a origem histórica de todo esse processo dentro do setor de tecnologia no Brasil. E eu me lembro claramente de várias ideias que eu trocava com os meus gerentes gerais à época, primeiro Eugênio, depois Nelson Takayanagi, sobre como que nós poderíamos, então, trabalhar essa base de dados para buscar essas correlações entre esses 9 indicadores do protocolo de compromisso. Então, aqui está. Então, aqui os nove indicadores, né? Foi rodada, aqui é a matriz fatorial dos indicadores de qualidade daquela época, né, usados à época. E se vocês observarem, vocês vão ver que existem, então, 4 grandes componentes. Nós adotamos uma técnica dos componentes principais. Na verdade, é uma matriz de covariância, e a ideia era identificarmos o nível de correlação entre esses indicadores, né? E identificamos 4 grandes componentes. E a ideia, quando nós fizemos esse tipo de estudo, né,
é identificarmos, queríamos identificar a validade desses indicadores, ou seja, eles estão realmente medindo qualidade objetiva? Era essa a pergunta que existia à época, porque entendíamos que não procederia fazermos, digamos assim, fiscalização e controle de empresas prestadoras de serviço com indicadores que não tivessem validade. Então, minimamente, os resultados seriam equivocados, né? E nós encontramos, sim, uma correlação quase que total entre eles, e a correlação entre eles foi tão grande que nós conseguimos identificar um componente 4, que seria, então, um index, eu poderia dizer, dos indicadores de qualidade técnica à época. Nós não tínhamos ainda indicadores de qualidade percebida, tá? Então, nós construímos aí, pegamos componente 1, componente 2 e componente 3, né? Foram três componentes que surgiram dessa análise de dados. O componente 1 daqueles 9 indicadores do protocolo falava sobre reação do usuário, ou seja, o nível de reclamação ou de reação ao usuário à prestação de serviços. O componente 2 falava daquilo que meus gerentes nos ajudaram à época a definir como sendo software. Então, seria toda aquela relação de, com o cliente, da entrega, da interação do serviço com o cliente, que nós definimos como sendo software. Então, nós tínhamos aqui um conjunto de indicadores que cuidava de reação, um conjunto de indicadores técnicos que cuidava, sim, de atendimento, e um conjunto de indicadores que cuidava da rede da prestadora. E como encontramos correlação entre eles, nós entendemos que poderíamos trabalhar com índice geral de qualidade técnica, né? Se não houvesse correlação entre essas estruturas fatoriais, essas três estruturas fatoriais, absolutamente, nós poderíamos utilizar um único indicador. Iríamos trabalhar com eles, então, de forma desagregada, né? Aqui está o modelo, componente 1, reação, 2, software e 3, hardware, né? Quando nós procuramos relação desses indicadores com a pesquisa de satisfação feita à época, os dados não convergiram e nós não conseguimos, então, definir o modelo. Então, nós entendemos que os indicadores de qualidade técnica não eram percebidos pelo cliente ou pelo consumidor, de sorte que ele pudesse dizer assim, fazer o julgamento sobre a performance ou sobre o desempenho daquele serviço que ele havia contratado. Isso não era perceptível. O que era perceptível, então, na verdade, o que era perceptível deveria ser um outro fenômeno, e esse fenômeno a literatura apontou como sendo coisas que seriam perceptíveis para o indivíduo, que ele iria julgar como sendo, a priori, qualidade, né? Então, sobre a qualidade percebida, o que nós entendemos a partir daí? Que ela é uma variável, sim, do paradigma de satisfação, embora não seja satisfação, tá? Ela é distinta da qualidade técnica, completamente distinta, ela está ancorada na motivação humana, ela é comprovadamente causa de retenção de clientes, ela necessita ser medida com base em procedimentos psicométricos, uma vez que nós estamos lidando com variáveis motivacionais. Nós temos que atender a determinados parâmetros para que eu possa dizer assim, a métrica que eu estou construindo para fazer uma avaliação de uma variável subjetiva, ela me garante uma margem de erro mínima, ela reduz o erro da minha medida. Então, isso me dá a garantia para que eu possa tomar decisões de forma generalista. Ela é levantada por meio de pesquisas. Não existe hoje outra maneira de se levantar, então, a qualidade percebida que não seja por meio de investigação e de pesquisa. Pesquisa é caro? É. Pesquisa é caro. Pesquisa dá trabalho? Dá. Pesquisa séria dá trabalho para ser feita, né? Existe, digamos assim, aderência à praticidade dos fazeres e a, digamos assim, a complexidade de metodologias de pesquisa? Não há absolutamente aderência. Ou você faz uma coisa bem feita, ou você faz opção por esquemas mais práticos e razoáveis de você implementar os seus estudos e as suas investigações, correndo o risco de você não ter nem validade e nem, digamos assim, confiabilidade, né? Ela é útil
esse modelo da qualidade percebida, assim como da qualidade técnica, de todas as variáveis que acabam, como o Nilo colocou, compondo um modelo de gestão da qualidade dos serviços da área de tecnologia, ela é útil também para se fazer a gestão formativa do processo da entrega de serviços, da manutenção da satisfação do cliente. Bom, como nós estamos trabalhando com coisas tão complexas, a ideia seria, quanto mais métricas nós tivermos, nós estaríamos reduzindo as nossas possibilidades de erro. Então, trabalhar com qualidade percebida é importante? É, porque ela vai parametrizar a qualidade técnica. Tá? Qualidade percebida, ela ajuda na tomada de decisão? Ajuda e muito a fazer gestão dos processos de entrega de serviço. Eu diria que a qualidade percebida, ela faz a avaliação formativa dos processos, ajuda a formar processos. Né? E a satisfação seria aquele índice que existe, por exemplo, nos Estados Unidos, nos relatórios de consumo, em que quando você quer fazer a escolha, por exemplo, entre o hotel A e o hotel B, em uma determinada localidade, você consulta, então, o seu guia, o seu catálogo de melhores hotéis, e você vai encontrar referências dos clientes com satisfação positiva, mediana, negativa, enfim, num contínuo de 0 a 5 ou de 0 a 10. Então, é mais ou menos dentro dessa ideia que eu gostaria de, que eu queria trazer para vocês essas informações sobre qualidade. Entendi que Nilo falaria sobre o regulamento da Anatel, sobre as variáveis que estão compondo essa modelagem da Anatel. Mas como esse é um tema que tem trazido tantos desentendimentos e tantas indagações, né? Indignações também, porque não achei que seria super pertinente nós trabalharmos um pouco com esse conceito. Tá? Eu espero que tenha ficado claro para vocês e estou disponível para esclarecimento de dúvidas, né? E só gostaria de fechar a minha apresentação dizendo o seguinte. Nos anos de 2005, quando a Anatel fez a parametrização das escalas de medida de satisfação, ou seja, definiu a modelagem da satisfação e fez a parametrização dos indicadores de qualidade percebida, a academia publicou o seguinte: agência reguladora, talvez seja na América Latina, a única agência reguladora que está incrementando efetivamente um novo caminho para a gestão da qualidade. Tá? Ela está, com isso, empoderando efetivamente aquele que alguns dizem que seria a parte hipossuficiente das relações de mercado e das relações de consumo, que seriam os clientes, as pessoas, os indivíduos. Né? Mas que nós psicólogos entendemos que não. Eles são, na verdade, a parte mais forte de todo esse processo. E eles vão ficar cada vez mais empoderados na medida em que nós conseguirmos veicular cada vez mais esses resultados, né? E esses indivíduos consumidores, então, vão conseguir estabelecer um divisor de águas entre as suas escolhas, as escolhas expectadas, né? E os resultados do desempenho das suas escolhas. Se convergir, excelente. Se não convergir, vamos partir para o fornecedor, que essa tende a ser, digamos assim, essa seria a tendência do comportamento de clientes hoje em dia. Né? Ok? Muito obrigada pela atenção de vocês. Obrigado, Amélia. Eu passo a palavra para o Edil Borges, do Sincere Brasil. Bom dia. Eu vou passar para vocês um pouco da visão do setor em relação à evolução do regulamento de qualidade. Já fazem 18 anos desde a privatização. Nesse período, houve uma evolução bastante grande, tanto na complexidade dos serviços que são prestados pelas empresas, né, quanto em relação à maturidade do setor. Nós passamos de um período, no começo desse processo,
onde havia uma necessidade grande de intervenção e controle nas empresas, né, que haviam sido privatizadas recentemente e que estavam passando por uma experiência nova, né, que é a prestação de serviços privados de telecomunicações no Brasil, com um foco muito grande no funcionamento e operação das empresas, né, e onde essas empresas prestavam serviços básicos e que demandavam medições diretas, né, e mais simples, né. Nesse período de 18 anos, com esse crescimento tanto da maturidade quanto da complexidade do negócio, nós estamos num cenário onde, pela competição e pela maturidade dos próprios usuários, né, existe uma necessidade de comparação entre os serviços prestados pelas prestadoras, né. Existe uma grande liberdade de escolha por parte dos usuários, onde a percepção do usuário, como já foi dito aqui, é muito importante nesse processo, tanto da escolha quanto da avaliação dos produtos, né, e onde a tecnologia evolui muito rápido, né, quer dizer, cada vez mais os ciclos de evolução tecnológicos e de produtos são mais rápidos. Então, há uma necessidade de evolução do regulamento, né. Essa necessidade surge da necessidade de acompanhamento da evolução dos serviços que são prestados pelas prestadoras. E aí, pensando especificamente no regulamento de qualidade, né, para permitir que os usuários consigam efetivamente acompanhar e monitorar as empresas, né, com informações que sejam compreensíveis para eles, né, que permitam a eles comparar essas empresas e que contemple o atual cenário competitivo. Então, realmente, há uma necessidade de evolução do regulamento. Já houve um bastante avanço, né, e principalmente devido ao aumento da gama de serviços prestados pelas empresas. Então, a gente partiu de um cenário onde, basicamente, havia prestação de voz fixa, né, com a voz móvel sendo recentemente lançada, né, no momento da privatização, para o cenário onde as empresas prestam serviços de TV, de internet, banda larga móvel, etc. Né. Então, nesse início dessa caminhada, né, desse processo, havia apenas a avaliação de serviços de voz. E até 2011, né, como o Nilo falou, ainda não havia uma medição do serviço de banda larga. Né? Atualmente, na situação do regulamento atual, nós temos 53 indicadores sendo medidos em 4 serviços. Né? E esses indicadores foram surgindo ao longo do tempo de acordo com a necessidade e com o surgimento desses serviços. Né? Atualmente, se a gente for comparar com outros serviços regulados no Brasil, o setor de telecomunicações é o que possui mais indicadores. E, como a gente já disse, né, quer dizer, com essa evolução tecnológica, principalmente com a convergência dos serviços, é necessário evoluir. Nesse sentido, nós acreditamos que alguns pontos devem ser considerados nesse novo regulamento para que ele seja mais útil tanto para a sociedade, para os consumidores, quanto para as empresas. O primeiro ponto, e depois a gente vai detalhar cada um desses pontos aqui, diz respeito à racionalização dos indicadores. Quer dizer, é importante que haja menos indicadores, né, que eles sejam mais úteis, tanto do seu ponto de vista dos usuários quanto do seu ponto de vista das empresas. Né. Os atuais 53 indicadores, a gente podia fazer uma analogia como se a gente dirigisse um carro que tivesse 53 instrumentos, né, que você tem que ficar olhando para ver se o carro está se comportando bem ou não. Né. O ideal seria que fossem menos indicadores, né, mas que eles fossem mais relevantes. Há necessidade também, principalmente por conta da convergência de serviços, de uma uniformização desse acompanhamento, né, e de uma convergência dos indicadores, para que a gente consiga refletir, sob o ponto de vista do acompanhamento da qualidade, o que já acontece na prática, sob o ponto de vista da prestação do serviço. É importante que o regulamento também ajude no estímulo à competição. A competição, ela atualmente
é um fator muito importante para a evolução da qualidade dos serviços. Né? Talvez seja, só do ponto de vista das prestadoras, e olhando especificamente para o negócio em si, o que mais leva as prestadoras a buscar a qualidade dos seus serviços. Né? E, por último, uma melhoria no entendimento e acompanhamento dos consumidores do que está acontecendo, só do ponto de vista da qualidade, né? E uma ferramenta para que eles consigam comparar os prestadores entre si. Em relação à racionalização dos indicadores, né? Aqui a gente tem um quadro que mostra a atual situação dos indicadores do setor. Nós temos 53 indicadores distribuídos entre 4 serviços, né? Bandeira fixa, telefonia móvel, telefonia fixa e TV por assinatura. Telefonia fixa é o que possui mais indicadores, provavelmente pelo fato de ser o serviço mais antigo. Né? Esses indicadores, eles medem diversos aspectos da prestação do serviço, e a gente falando do regulamento atual. Então, vai desde a qualidade do funcionamento, então tem indicadores que são bastante técnicos, né? Questões relativas à cobrança, instalação e ativação, bloqueio e suspensão, atendimento, etc. Enfim, tem vários outros aspectos que são medidos nos indicadores. Atualmente, essas avaliações elas não levam em conta a convergência e não há uma uniformização nos critérios por serviço. Então, existem casos em que características semelhantes são medidas de formas diferentes. Né? E aí, a gente pegando um pouco e já nos adiantando em relação ao que seria interessante, né, para um novo regulamento, né, seria interessante que essas medições de qualidade não sejam complexas, né, quer dizer, que sejam facilmente compreensíveis tanto do ponto de vista dos usuários, né, quanto que não sejam complexas do ponto de vista da medição em si, né, quer dizer, que as operadoras consigam, as prestadoras consigam fazer essa medição de forma simples, com custo baixo e preferencialmente dentro da própria operação, né, de forma que elas sejam mais úteis, inclusive, para as próprias prestadoras. É importante também, e isso já foi falado aqui, que seja melhorado o entendimento e acompanhamento por parte dos usuários. Esses indicadores eles devem refletir a percepção do consumidor sobre a qualidade do serviço prestado. Né? Quer dizer, é importante que o usuário consiga ver refletido naquele indicador que ele vê associado àquela prestadora o que ele percebe sob o ponto de vista da qualidade do serviço que ele está recebendo. E nesse sentido, os atuais indicadores, né, a gente viu que são 53, né? Alguns deles são de difícil entendimento por parte dos usuários, não, e nem sempre tem uma fácil correlação com o serviço prestado. Eu trouxe dois exemplos aqui de indicadores do SMP e esses exemplos eles se refletem também em outros serviços. Então, um exemplo é o SMP4, que é um indicador que reflete a taxa de completamento de chamadas no móvel. Então, existe uma meta para o completamento de chamadas no telefonia móvel. O que acontece com esse indicador? Vamos supor, por exemplo, que você está recebendo uma chamada e por algum motivo você está sendo medido também para a aferição desse indicador. E você vê lá no teu celular que essa chamada é de um telemarketing. Né? Vamos supor que é aquela chamada para você trocar a vela do filtro da sua casa, né? Que você não quer atender de jeito nenhum. Né? Se você não atender essa chamada e essa chamada estiver sendo medida, ela vai ser contada como um indicador não atendido. Quer dizer, aquela medição é contada dessa forma, né? Mesmo que tenha sido uma opção do usuário não atender a chamada. Outro exemplo que nós trouxemos é do SMP5, que é a taxa de alocação do canal de tráfego. Se vocês derem uma lida na descrição desse indicador, vocês vão ver que, apesar de ser um indicador importante tecnicamente, é muito difícil para o usuário entender o que está querendo ser medido ali dentro. Né? Ele é um indicador de taxa de alocação de canal de tráfego. Né? E o estímulo à competição, né? Quer dizer, seria importante, né, que com um novo regulamento haja esse estímulo à competição. Para que
as próprias prestadoras, né, utilizando os dados dos indicadores que são divulgados e que são medidos pela Anatel, né, e que os próprios consumidores utilizem aquele material na hora de escolher a sua prestadora, né, fazendo com que as operadoras e as prestadoras, né, passem a tomar suas decisões de investimento baseados na melhoria daqueles indicadores que vão refletir uma melhoria de qualidade dos serviços que são prestados e que, por sua vez, vão ter como consequência um aumento nas suas vendas, um aumento na fidelidade dos clientes, etc. Né? Nós entendemos que os mecanismos associados à competição são aqueles que tendem a ter um resultado mais efetivo do seu ponto de vista da qualidade do serviço em si. Em suma, nós entendemos que esse novo RGQ deveria buscar simplicidade, poucos indicadores que sejam racionais, que levem em conta a convergência dos serviços, né? E que sejam de simples entendimento, tanto sob o ponto de vista das prestadoras quanto sob o ponto de vista dos usuários. Que ele traga segurança jurídica para o setor, com regras claras e de simples aplicação. É importante que seja muito claro e seja muito objetivo, né, que aquele que o cumprimento ou descumprimento de determinado indicador leve a determinada consequência, né? Que seja um indutor de investimentos, ou seja, que a partir daquela medição e a partir da aferição de determinados indicadores ou de determinadas condições de prestação de serviço, que a operadora tenha a segurança de fazer o investimento no sentido de melhorar aquilo que foi medido, né? Que tenha um valor prático que permita aos prestadores atuarem na melhoria da qualidade, né? O Nilo disse na apresentação dele, e isso é verdade, que as áreas operacionais das prestadoras acabam usando indicadores diferentes daqueles que são medidos pela Anatel, né? Isso não é bom. O ideal seria que fossem os mesmos indicadores, né? Para que a ação deles tivesse impacto direto no que a Anatel mede. Que seja viável, técnica e economicamente, né? Ponderando a realidade do setor. Quer dizer, não adianta que o indicador tenha um custo muito alto para a sua medição, né? Porque ele acaba tendo um efeito contrário ao que se deseja, né? De aumento de qualidade, né? Porque ele acaba, se tiver um custo muito alto, ele vai acabar roubando recursos que deveriam ter sido investidos na melhoria da qualidade, né? E não na medição daquele indicador. Que melhore a compreensão dos usuários para que eles consigam, a partir daquela divulgação de dados da Anatel, tomar suas decisões de escolha entre uma empresa ou outra. Que seja justo com empresas e consumidores. Que considere as diferenças regionais de infraestrutura. E que considere os principais desafios do setor em frente ao aumento do nível de exigência dos consumidores por qualidade. Ou seja, cada vez mais as empresas têm sido cobradas por aumento de cobertura. Cada vez mais a evolução tecnológica tem sido mais rápida, né? Então, 3G, 4G, 5G, 6G, o que vier para frente. E também que considere a demanda crescente de banda por parte dos consumidores. A gente sabe que a internet hoje é o grande indutor do setor, né? E que cada vez mais, por aplicações que surgem sem o controle das empresas, né? Banda é demandada dos consumidores. Então, é importante que o regulamento preveja esse comportamento e essa realidade do mercado. Bem, era isso que eu tinha para apresentar para vocês. Né? Muito obrigado. Obrigado. A gente vai passar uma sessão de perguntas. Infelizmente, a gente só tem 5 minutos de tempo. E eu queria, primeiramente, promover aqui uma questão para o Nil, outra para o Nil e posteriormente para a Adela. Eu queria saber quais são os impactos esperados pela agência, Nil, na oferta do serviço de concorrência do novo RGQ. Sérgio, obrigado. Acho que eu deveria comentar primeiro, né, que eu acho que é a primeira vez que eu vejo uma apresentação do setor que eu concordo com ela. Em todos os conceitos teóricos de o que
tem que se abordar com relação a esse processo de revisão de qualidade. Eu acho que, nesse sentido, curiosamente, estamos muito alinhados com o que se espera que aconteça com esse processo todo, né? Então, essas questões de trazer mais simplicidade, mais convergência, que torne os indicadores mais sejam fáceis de se medir, né? Ou pelo menos compreendam como que vai ser medido isso, e que eles sejam bem perceptíveis para os consumidores, que eles entendam a utilidade deles e que sejam úteis para as empresas. Eu acho que isso, nessas bases, estamos muito bem preparados para conseguir ter uma discussão muito boa e chegarmos num bom termo nesse processo todo. Com relação à pergunta em si, eu acho que é importante a gente ter em mente uma coisa, né? Qualidade, mas ao meu ver, ela é uma das vertentes da promoção da competição. Em princípio, uma empresa compete não só por preço, ela compete por qualidade, ela compete por outras facetas da prestação do serviço também. O problema que podemos ter hoje é como a regulamentação, ela não está refletindo o que é interessante, ela está muito mais como uma regulamentação onerosa do que útil para esse processo. Então, claramente, isso é parte do diagnóstico que existe no processo também, então não é segredo para ninguém, até eu já venho fazendo essa avaliação há um bom tempo, inclusive, né? Então, uma vez que você consegue retirar essas coisas que não são úteis para dentro do processo e permitir uma avaliação muito mais do que é possível se alcançar, né? Tentar criar uma lógica de patamares mínimos ou o mínimo que se espera, e aí você consegue abrir uma margem competitiva em cima dessa avaliação, então você acaba estimulando a prestação do serviço mesmo. Isso, como é que se chega nesse nível? Chega nisso sendo muito mais racional com relação aos indicadores. Então é bom a gente ter isso em mente também. O mundo hoje caminha em direção à banda larga, então não adianta termos, vi ali no slide, 3 indicadores do STFC. Parece que, né, já estamos em 2016, parece fazer sentido a gente estar medindo 3 indicadores de STFC, né? A gente mede, eu acho que os 3 ou um pouco mais de imóvel também, mas vários deles foram bem colocados. São aspectos muito técnicos que foram colocados em um momento em que era um problema específico nas redes das empresas, mas que eles dificilmente são percebidos pelos consumidores. Aquele do taxa de alocação de canal de tráfego, por exemplo, aquilo é praticamente um contador dentro de uma R. Então, dificilmente alguém vai entender o que é aquilo se você não é do setor, né? E você não está na operação. O objetivo dali era, obviamente, verificar questões de condicionamento, ter uma visão mais macro, mas optou por um indicador mais específico. Foi uma escolha à época, né? Sempre que a gente está discutindo a regulamentação, a gente está fazendo escolhas, né? Estamos descartando uma forma de fazer e indo para outra. Agora é, novamente, um novo momento para a gente poder fazer isso. Vamos fazer escolhas. Exatamente. E o momento agora, a gente está buscando... Eu coloquei isso um pouco na minha apresentação, mas são exatamente os mesmos elementos que eu vi na apresentação que o Leo fez. Que são os elementos de racionalização de indicadores, então trazer uma métrica, uma lógica dos que são os elementos essenciais. Então a gente está pensando muito mais em banda larga, seja no fixo ou seja no móvel. Então pode ter certeza que o que se está discutindo tem a ver com indicadores de banda larga, uma redução drástica em avaliações de STFC, por exemplo. Com reduções na parte de TV por assinatura também, né? Tem vários elementos ali que não faz sentido existir hoje. Inclusive é um PGMQ o TV por assinatura, eu já mencionei isso, que significa que ele é mais antigo ainda do que os regulamentos que existem hoje, né? Ele estava num processo de revisão e ele foi parado, o conselho decidiu parar ele exatamente na perspectiva de revisão do arcabouço completo, né? Essa revisão ela está durando um tempo, então enquanto isso a gente tem um PGMQ de TV por assinatura ainda. Trazer uma lógica de uniformização de acompanhamento, é isso mesmo. Estamos sugerindo, por exemplo, uma centralização dos processos de medição por uma entidade ou algo nesse sentido, é exatamente para uniformizar tudo. Tentar trazer os custos comuns num lugar único, que você possa ser rateado isso. Em vez de cada um ter o seu próprio custo, você já consegue diminuir um pouco o custo em cima disso também. Então, a perspectiva da agência com todo esse processo, temos no final das contas
uma avaliação do que se consideraria mínimo, dos elementos essenciais, de métricas que são relevantes para o consumidor e para as prestadoras, que se impulsione a competição entre elas mesmas. E atentando a um ponto que foi bem colocado, eu acabei que não mencionei isso na minha apresentação, o modelo ele pressupõe as questões competitivas de cada município também. Então, ele parte da premissa de que não existe uniformidade em termos de métricas ou valores a se considerar no Brasil inteiro. Isso já é uma tendência em cima de toda a regulamentação da Anatel que vem sendo discutida ao longo dos últimos 2 anos. Né? Trazer a realidade de como é que é a localidade. Ela é competitiva, ela não é, ela pode ser competitiva em algum momento. Então, isso faz diferença na hora de estabelecer assimetrias no aspecto do PGMC, por exemplo, mas também faz diferença na hora de se estabelecer obrigações, compromissos ou estímulos específicos. E é uma das vertentes sendo consideradas também. Então, nós, pelo menos nossa perspectiva para o final desse processo é bastante positiva. Ok, Nino. A gente espera continuar assim, depois da consulta pública, inclusive. Por sinal, eu te pergunto o seguinte, essa consulta ela tem previsão de sair esse ano ou ano que vem? Qual é a expectativa? Bom, rapidamente, a gente tinha uma previsão inicial dela sair esse ano, né? Mas o processo durou um tempo maior do que o esperado nesse planejamento inicial, mas a expectativa é que tenhamos a consulta pública disso no primeiro semestre do ano que vem. Ok, obrigado, Nilo, pelo esclarecimento. Eu queria fazer uma pergunta para a Amélia, rapidamente. Amélia, em termos de suas expectativas, como pode-se transformar as regras da Anatel e torná-las mais próximas ao consumidor? Obrigada, Sérgio. Bom, eu entendo que isso já está acontecendo pelo processo de revisão que está sendo feito dentro da Anatel. Então, como o Nilo falou, e na apresentação que ele fez, e agora complementando, a agência está caminhando nesse sentido de buscar essas evidências da percepção sobre a percepção do consumidor a partir de métricas que sejam mais aderentes e tangíveis exatamente a essa percepção. Né? Eu costumo dizer o seguinte, que uma grande dificuldade, sempre falo isso direto, falo dentro da Anatel também, que talvez a maior dificuldade de processos de investigação junto às pessoas, de processos de pesquisa, talvez a maior dificuldade seja exatamente você conseguir definir um bom metro de medida, né? Um bom parâmetro de medida. Isso é muito difícil. Né? Então, quando você resolve a questão do questionário, por exemplo, no caso do nosso metro, né? Nós não podemos abrir a cabeça das pessoas e colocar um metro lá dentro e dizer, agora eu vou medir sua percepção de qualidade ou sua satisfação. Não dá para fazer isso. Então, esse questionário, ele seria esse metro que, em tese, eu colocaria dentro da cabeça das pessoas para medir essa variável. Né? Então, quando nós conseguimos resolver esse problema do instrumento que vai buscar essa informação, essa sua pergunta fica respondida, porque 99,9% das dificuldades praticamente estão resolvidas. Tá ok? Ok, Amélia, obrigado. Eu queria abrir a oportunidade para, se tiver alguma pergunta, pode ser. Obrigado, Sérgio. Capela, Clara. Nós fomos criados, né, desde a privatização, o regulador brasileiro, nós achamos que o regulador brasileiro é um case de sucesso internacional. Né? Quer dizer, ele conseguiu, apesar de todas as dificuldades e limitações do regulador brasileiro, ele conseguiu ter um sucesso bem expressivo lá. Estimula o investimento, expansão da planta, a própria competição, né? A competição no móvel é um negócio que poucos países do mundo têm, desde que o Pedro Salvador tem. Agora, eu concordo com o Nino com uma coisa, né? Na qualidade já não se entendeu esse tempo todo. Né? A gente ficou replicando a lógica Telebrás, né? Quer dizer, um esforço tremendo para fazer métrica de qualidade, que a gente replicou, não foi muito criativo esses anos todos. Um esforço tremendo de fazer certa coisa errada, né? A gente tinha essa percepção.
geramos multas muito, muito expressivas, né? E o resultado foi muito modesto. Quer dizer, a gente sabia desde o princípio que a nossa lógica do STFC estava contaminando toda a lógica, de toda a métrica de qualidade dos serviços. A gente sabia que não era adequado, mas não sabia como fazer, como repor, né? Quer dizer, o STFC merece uma morte digna, né? Merece uma morte digna, né? O Nilo colocou bem, vamos assumir esse negócio, olha, vamos simplificar, vamos avaliar, dar a dimensão correta para as coisas. Ele merece uma morte digna, ele cumpriu seu papel. Não adianta a gente ficar aí, trabalhando desse jeito, gerando um esforço tremendo, o resultado seria tão modesto. Tá? Em termos de... Agora eu queria fazer uma pergunta, aproveitar, parece esse foco. Acho muito interessante a nossa posição para o STFC Brasil, que o Nilo colocou também, acho que é uma esperança, eu tenho muita fé nisso. Agora eu queria aproveitar a presença da doutora Nélia, porque esse foco, todo mundo fala há muitos anos, né? Eu me lembro, eu conheci a doutora Nélia já na fase anterior, passagem dela pela agência, onde ela falava exatamente isso que ela fala agora, né? Olha, a mudança do foco, da gestão da qualidade, a mudança da... ter a qualidade percebida. Nesse trabalho que a senhora está fazendo, desse esforço novo agora que está sendo feito com a Anatel, certamente a senhora fez um benchmark internacional, porque não deve estar inventando muita coisa diferente. O que é que se faz no mundo hoje com relação à qualidade percebida? Tá bom. Bem, realmente, esse benchmark ele é constante na vida dos pesquisadores, né? Nós temos que estar fazendo isso praticamente todos os dias, né? Embora a produção de conhecimento na área seja bastante lenta, ela é mais rápida nos Estados Unidos, como eu falei, na Europa praticamente não existe esse foco. O entendimento sobre quantificações no continente europeu é muito diferente do que existe nos Estados Unidos, né? O que eu encontrei recentemente em termos de América Latina, foi uma publicação que saiu inclusive na página da OIT, foi que praticamente não há na América Latina, se não me falha a memória, acho que um país caminhava por essa linha de fazer investigação e gestão em cima de indicadores de qualidade percebida. Entendiam que isso era importante, que precisava ser feito, mas que ainda havia muito que caminhar, né? Nós fizemos à época, esse estudo, ele contou com um mapeamento em 20 países da América Latina. E o Brasil, ele despontava como sendo, digamos assim, aquele que estava tendo coragem de falar sobre o assunto, né? Agora, se você pegar os Estados Unidos, a população estadunidense, eles têm, sim, inclusive entre pesquisadores, sociedade, todas as instituições, eles têm o hábito de trabalhar com pesquisa. E a investigação da qualidade por meio de pesquisa é uma prática muito comum nos Estados Unidos, né? E em toda a área de prestação de serviço, tecnologia, educação, hotelaria, enfim, se faz esse tipo de quantificação. Recentemente eu tive com uma instituição dos Estados Unidos que constrói um índice geral de satisfação com a prestação de serviços naquele país e que trabalha exatamente de acordo com essa metodologia, essa maneira, esse entendimento conceitual que eu passei para vocês aqui, né? Então, o estado da arte, eu diria, na América do Norte, Canadá, caminha por aí. O estado da arte, digamos assim, na Europa, caminha por um debate das relações de consumo mais sustentável, tá? E não tão focada na competição, mas mais na sustentabilidade. Tenho colegas, ex-alunos, que hoje são professores na Universidade de Sorbonne, com esse tema de pesquisa, que têm me posicionado frequentemente, e o que os pesquisadores do grupo de pesquisa desse professor estão apontando é mais uma educação de consumidor voltada para a sustentabilidade, né? Fazer escolhas mais com foco em sustentabilidade. A partir daí, a sustentabilidade, então, traria em tese mais bem-estar para todo mundo, né? Nos Estados Unidos, não.
Nos Estados Unidos, o foco é mais na competição mesmo, em que é interessante entender esses vieses, esses parâmetros de desconfirmação, de satisfação e de avaliação de performance na entrega de serviços para empoderamento da sociedade e incremento da competição, rentabilidade, rentabilização, é basicamente isso. E toda aquela sociedade funciona dessa forma, funciona dessa maneira, né? E na América Latina, eu acredito que isso está começando a mudar, né? Existe um movimento nesse sentido de mudança, de inclusão desse tipo de indicador. Agora, dá trabalho, não é simples, é complexo, né? E talvez um caminho para se conseguir fazer esse ajuste, de sorte que esses indicadores possam realmente refletir aquilo que a sociedade pensa, seja perguntar para a própria sociedade, né? Em tese, as metodologias preveem isso, que você questione junto à sociedade quais são os desempenhos que seriam, digamos assim, objeto ou das suas escolhas, da antecipação das suas escolhas e antecipação das suas expectativas e resultados, né? Então, quando você pergunta isso para a sociedade, constrói seus métodos a partir disso, você tem uma chance muito grande de ter maior aderência e qualidade no seu processo de investigação e de avaliação, tá? Agora, o que eu tenho encontrado em termos de padrões mundiais é isso. Consumo sustentável na Europa, a partir de percepção de avaliação de satisfação, um foco muito grande em educação para consumo com viés de sustentabilidade. Nos Estados Unidos, não. É você tornar cada vez mais a competição aguerrida, realmente, né, a partir desses resultados de pesquisa. Eles têm relatórios de consumo que são veiculados para todos os serviços. Isso sai de dentro de institutos de universidades americanas, né? E na América Latina, nós não temos uma capacidade muito crítica de julgamento sobre isso. Essa capacidade de desenvolvimento, de educação do povo latino-americano ainda está... Estamos em processo de aculturamento, eu diria assim. Né? Ok? Será que eu respondi a sua pergunta? Obrigada. Ok, pessoal. Eu agradeço a presença de todos. Vamos encerrar a sessão agora. Tem um intervalo de 20 minutos. Eu agradeço aos panelistas, a Amélia, pela sua atenção, sua informação sobre toda essa possibilidade de conhecimento que ela nos proporcionou, ao Nilo, pela forma objetiva no tratamento do novo regulamento, a nossa expectativa como setor regulado é de que a gente tenha uma evolução para melhor, tanto para o consumidor quanto para as operadoras. Ao Wildeu pela sua colaboração em apresentar o posicionamento das empresas. Muito obrigado a todos e até a próxima oportunidade. Até logo.